Muito bem, chegamos ao fim da classificação, mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com um grande prêmio. Fala pessoal, chega mais! Estamos aqui na Praça Azadlik, centro de Baku e, é claro, o local do GP do Azerbaijão. Com zonas de altas velocidades, curvas fechadas e poucas zonas de escape, o safety car deve pintar por aqui. Quem pilota vai ter que ficar alerta e, lógico, longe dos muros. Bom, o circuito da cidade de Baku é imprevisível. É um trajeto de 6 quilômetros pelas ruas da capital do Azerbaijão. São 20 curvas para os pilotos percorrerem hoje, incluindo a infame curva 8, que é uma das curvas mais estreitas e difíceis da temporada. Mas antes, vamos dar aquela espiadinha no grid de hoje. Charles Leclerc conseguiu a pole com um trabalho fantástico ontem, saindo à frente do Lando Norris, que larga da segunda posição. Continuando ao longo do grid, nós temos Verstappen, Sainz, Russell, o Fernando Alonso, Pérez, o Oscar Piastri, Stroll, Hamilton, Tsunoda, Gasly, Albon, Bottas, Hülkenberg, Magnussen, Ocon, Sargent, Rodrigues e Guan Yu Zhou. E com as luzes a poucos momentos de se apagarem, é hora de irmos para a pista. Hoje divido a cabine dos comentaristas com Anthony Davidson. Vamos analisar a temporada da equipe até agora. A disparidade entre pilotos é grande, com clara superioridade para um dos lados da disputa. Já que você é o ex-piloto aqui, conta um pouco pra gente sobre a vida de piloto. O que se sente neste momento? Então, David, é importante se preparar antes mesmo de entrar no carro. Um bom plano pré-corrida vai fazer toda a diferença. É comum assistir a vídeos de corridas anteriores antes mesmo de entrar no carro para ter noção de como posicionar o carro em disputas com esse ou aquele piloto que estiver na sua frente ou atrás de você. Enfim, se preparar bem é essencial antes de qualquer corrida. O fundo do grid não é o melhor lugar, mas tente usar a primeira volta para ganhar algumas posições. Isso foi ok. Agora fique alerta para as ameaças ao redor. Está sendo ativado nessa volta. Você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS.
cuidado para não sair de frente ao pegar o vácuo do carro à sua frente. Tente ultrapassar o mais rápido possível. Vai, vai! Cuidado com a asa dianteira, ela sofreu um dano leve. A diferença de tempo para o carro da frente é de 1,5 segundos. Estamos chegando na hora da parada. Você vai de pneus macios. Sua desvantagem em relação ao companheiro de equipe é de 3,0 segundos.
vantagem para o carro da frente? 2,8 segundos. Ok, colega. Depois do dano sofrido na asa dianteira, a gente precisa cuidar bem dela. Proteja a asa. Vamos lá. Está entrando nos boxes. Para o box, para o box. Entre nessa volta. O box está cheio agora. Fique na pista, fique na pista. Box nessa volta. Olho na distância até a linha de limite de velocidade. Trate de não ultrapassar a velocidade. Thank you.
Parabéns. Belo trabalho com essa meta. Sai agora! Trabalho perfeito, seu e da equipe, colega. Estamos contentes. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. Ok, colega. O Ocon está à sua frente. Não dá pra ficar atrás desse carro tanto tempo. Faça de tudo pra ultrapassar o quanto antes e seguir o ritmo. Bora! A carga da bateria está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem. Parabéns! Você arrebentou! Mandou bem demais com essa meta. Não tem nenhum problema de desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles. Ok, tudo limpo. Atenção para essa distância à frente. 2,8 segundos.
bandeira amarela. Cuidado, tem um incidente na próxima seção da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. Sua última volta da corrida. Certo. Aproveite a borracha e traga o carro para casa. E o vencedor de hoje recebe a bandeira quadriculada. Lando Norris vence a corrida. Estão a caminho do pódio agora mesmo. Com certeza, foi uma corrida fantástica para a equipe da McLaren. Sem dúvida, vão comemorar muito hoje.
Depois de uma corrida dessas, como saber quem vai se dar melhor? Fiquem ligados conosco! Na próxima corrida, vamos continuar trazendo o melhor da Fórmula 1, aqui na EA Sports. Ok, colega. Eu sei que estávamos esperando novos desenvolvimentos, mas infelizmente alguns deles não passaram pelo controle de qualidade. Vamos precisar dizer à equipe o que desenvolver de novo na tela de Payday. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem e espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!